Vamos lá, senhores. Sejam bem-vindos aí. Voltamos ao programa. E agora nós vamos resolver questões de grandezas diretamente proporcionais ou inversamente proporcionais. É muito importante que nessa fase do nosso programa as relações e as propriedades das grandezas estejam bem afiadas, né? Então a gente vai resolver algumas questões que são questões do ensino fundamental, mas com um apanhado com uma maturidade bem grande aí do ensino médio. Vou tentar fazer também um grupo de umas 3 ou 4 questões por cada videoaula nossa. Bem, essa é uma questão muito boa, muito importante, é questão de um apanhado muito legal do Enem. E ela faz o seguinte, né? Ela diz para a gente que uma indústria tem um reservatório de água com capacidade para 900 metros cúbicos. Quando há necessidade de limpeza do reservatório, toda a água precisa ser escoada. O escoamento da água é feito por 6 jalos e dura 6 horas quando o reservatório está cheio. Esta indústria construirá um novo reservatório com capacidade de 500 metros cúbicos, cujo escoamento da água deverá ser realizado em 4 horas, quando o reservatório estiver cheio. Os jalos utilizados no novo reservatório deverão ser idênticos aos já existentes. Quantidade de ralos do novo reservatório deverá ser igual a... O que a gente precisa escrever é o seguinte. Existem duas maneiras de se associar grandezas. De uma maneira diretamente proporcional e de uma maneira inversamente proporcional. Para todas elas existe uma constante de tal forma que uma é igual a outra vezes essa constante. Observe que nós aqui temos 3 grandezas. Nós temos a grandeza N, temos o valor de N, que é o número de ralos. Nós temos o tempo, né? Nós temos o tempo em horas. E nós temos o V, que é o nosso volume. E nós temos o T, que é a nossa constante de proporcionalidade. De proporcionalidade. Certo? Como podemos escrever isso aqui? O número de ralos necessário para a utilização desse tipo de escoamento é essa constante vezes... Agora vamos definir quem é numerador, né? Bem, se eu boto um ralo, eu consigo escoar com o mesmo tempo uma quantidade V. Com mais ralos, eu faço no mesmo tempo mais volumes. Então, o V ele é diretamente proporcional ao número de ralos. Agora, para pensa. Com um ralo, eu consigo fazer o escoamento num determinado tempo. Se eu aumento o número de ralos, mantendo o mesmo volume, o que, que vai acontecer com o meu tempo? Vai diminuir. Então, o meu V e o meu N, ele é inversamente proporcional ao meu T. Olha que legal. Nós conseguimos uma formulinha que garante o seguinte, que o número de ralos, então, é uma constante vezes a razão entre o volume e o tempo. A gente sabe o N, a gente sabe o V, a gente sabe o T, basta que a gente conheça esse K, ou essa constante. Beleza? Vou botar virgulinha aqui, vamos achar o K rapidinho. As informações a gente tem um N igual a 6, um T igual a 6 e um V igual a 900. Então, vamos fazer o seguinte, N igual a 6, T igual a 6, V igual a 900... Vamos achar o nosso K, fazendo 6 igual a K vezes 900, dividido por 6. Então vamos fazer 36 igual a 900K. Isso significa que o K vai ser 36 dividido por 900. Simplificando tudo por 36, isso dá 1 sobre 25. Beleza? Tudo bem? Vamos escrever aqui, então, ó, temos o nosso K, um bom K, um K1 sobre 25. Ora, que legal,
Que bacana. 1 sobre 25 é o nosso K. Vamos voltar. Sei o meu K, sei a minha fórmula. Quero saber o N. Ó, agora ela vai construir um novo reservatório com capacidade de 500 metros cúbicos. E pergunta, e quer que esse reservatório tenha, assim, que esse escoamento da água deve ser feito em 4 horas. Ah, eu preciso de um N, de tal forma que o meu A seja 1 sobre 25, porque eles deverão ser idênticos aos do que já existem. O volume V é o volume agora de 500, e o meu tempo agora é de 4 horas. Então, eu vou ter 500 dividido por 100. Vou ter 5 ralos. Boa questão, né? Observe que nessa questão a gente criou uma formulinha para ela. Independente do número de ralos, independente do volume e do tempo, existe uma constante, porque todos eles precisam ser iguais, precisam ter o mesmo funcionamento. Existe uma constante de tal forma que o número de ralos é igual a essa constante vezes o volume dividido pelo tempo. Isso aí ajuda a resolver qualquer questão que seja desse tipo, né? Muito boa. Ok? Então vamos lá, defini direitinho, achei a constante, substituí na fórmula, encontrei o meu valor de N. Certo? Muito bom. Questões de proporcionalidade, questões de grandeza, às vezes são muitas vezes por uma relação criada ou uma relação pré-estabelecida. Agora vamos fazer a segunda questão. Essa segunda questão é muito interessante. A segunda questão, eu vou precisar de um conceito. Eu vou escrever esse conceito aqui para vocês guardarem. O conceito diz o seguinte, ó. Primeiro, o que é uma razão, né? Uma razão é uma igualdade, não, melhor, é uma fração, né? Isso é uma razão, certo? O A está para B é uma razão. Então, uma proporção é uma igualdade entre duas ou mais razões. Então, isso daqui, por exemplo, é uma proporção. E se isso é uma igualdade, então cada razão dessa tem que ser igual a um valor constante K. Bacana que, se isso é uma proporção, então se e essa proporção ela existe, tá? Não importa quanto, isso seja igual a K, tá bom? Significa dizer que essa proporção não se altera se eu fizer isso. E isso continua sendo o K. Pô, que legal, né? Muito bacana. Bacana porque significa que se a gente consegue determinar quem é a soma de qualquer um dos termos elementos, dos termos da minha razão, eu evito fazer um monte de conta e um monte de sistema para eles. E bacana que essa constante, ela vai ser muito útil, porque você, depois de achar essa constante, cada fração dessa pode ser e será igualada a essa constante. Né? E para sempre. Certo? Por isso que eu falo assim, resolver questões de razão e proporção é muito legal e muito interessante que os alunos tenham antes visto um pouquinho das propriedades de razão. Dá uma olhada em algum livro do ensino fundamental, razão e proporção e as suas propriedades. Razões e proporções e suas propriedades. É muito importante, tá? Então vamos fazer o seguinte. Voltemos às questões. Olha só. Para se construir um contrapiso, é comum na constituição do concreto
se utilizar cimento, areia e brita nas seguintes proporções: uma parte de cimento, quatro partes de areia e duas partes de brita. Está dizendo para a gente o seguinte, que o cimento é proporcional a 1, do mesmo jeito que a areia está para 4, assim como brita está para 2. Para construir o contrapiso de uma garagem, uma construtora encomendou um caminhão bitoneira com 14 metros cúbicos de concreto. Ora, esse Mzinho 3 aqui saiu errado. Perdoem, né? O computador. Então, 14 metros cúbicos. Qual é o volume de cimento? Cimento na carga de concreto trazido. Olha só que bacana o que eu acabei de falar. Ele está dizendo que a quantidade de cimento mais a quantidade de areia mais a quantidade de brita tem que ser a quantidade de concreto. Olha que informação super útil. Isso daqui ele está dizendo para a gente que vale 14. E aí é o seguinte, ou eu simplesmente faço o sistema, ou eu sou um cara estudioso e vejo as propriedades. E as minhas propriedades dizem o seguinte, ah, isso é uma proporção. Então essa proporção não se altera se eu fizer isso aqui. E realmente ela não se altera. E ela vai ser igual à minha constante K, ou seja, 14 dividido por 7, que dá 2, essa vai ser a minha constante K. Olha que legal. E se ela é minha constante K, então com certeza o cimento dividido por 1 tem que dar essa constante, a areia dividido por 4 tem que dar essa constante, e a brita dividido por 2 tem que dar essa constante. Ou seja, eu tenho 2 metros cúbicos de cimento, eu tenho 8 metros cúbicos de areia e tenho 4 metros cúbicos de brita. Mas a única coisa que eu quero é cimento, então 2 metros cúbicos de cimento. Ok? Vamos lá, vamos lá. Boa questão, boa questão. Vamos resolver a nossa número 3. Nossa número 3 é uma questão que fala o seguinte, é de uma escala, né? A Secretaria de Saúde de um município avalia um programa que disponibiliza para cada aluno de uma escola municipal uma bicicleta que deve ser usada no trajeto de ida e volta entre sua casa e a escola. Na fase de implantação do programa, o aluno que morava mais distante da escola realizou sempre o mesmo trajeto, representado na figura, na escala de 1 para 25 mil. 1 para 25 mil. Isso é uma escala que representa aqui 1 centímetros no papel, equivale a 25 mil centímetros na rua, ou melhor, no asfalto. Na realidade, né? Vamos botar assim, na realidade. Ou seja, lembra disso? Quilômetro, hectômetro, decâmetro, metro, decímetro, centímetro e milímetro. Cada vez que a gente está assim e a gente vai descendo, certo? Nós vamos sempre multiplicando por 10. Então a gente está aqui, 1 quilômetro, 10 hectômetros, 100 decâmetros, 1000 metros, perfeito? Então a gente multiplica por 10 quando faz isso, e quando a gente faz a volta, a gente divide por 10, certo? A relação entre comprimentos é sempre uma maneira linear. Ora, se eu estou aqui no metros, eu estou aqui no centímetros, e quero chegar ao metro, eu teria que 1,
2 dividir por 100, perfeito? Então aquilo ali é a mesma coisa que 2.500 o quê? 2.500 metros. Então cada um centímetro é 2.500 metros. Ora, cada um centímetro é 250 metros. Perdoe, né? Porque eu tiro dois zeros. Cada um centímetro, 250 metros. 25 mil centímetros. Aí, quantos quilômetros esse aluno percorreu na fase de implantação do programa? Vamos lá, vamos lá. Quantos centímetros ele fez, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 centímetros. 16 centímetros, vamos multiplicar, né? 16 centímetros no papel equivale a 16 vezes 25. 16 vezes 25, aqui dá 30, dá 8, dá 12, vai 1, 2 com 1, 3, vai dar 400. Então, dão 400 mil centímetros na realidade. Perfeito? 400 mil centímetros na realidade, quero saber em quilômetros. Centímetros para quilômetros, centímetros. Decímetro, metro, decâmetro, hectômetro, quilômetro. Tiramos 1, 2, 3, 4, 5. Então, esse cara equivale a 4 quilômetros. Mas observe que na fase de implantação do programa, o aluno que morava mais distante da escola realizou sempre o mesmo trajeto representado na figura. Certo? Então, ele fez sempre o mesmo trajeto. E o trajeto faz o quê? Deve ser utilizado na ida e volta de sua casa. E ele fez isso por um período de 5 dias. Então, ele foi 4 quilômetros e voltou 4 quilômetros. Então, por dia, esse cara fez 4 quilômetros para ir, 8 quilômetros e 4 quilômetros para voltar. 8 quilômetros. Então, em 5 dias, ele percorreu 8 vezes 5, 40 quilômetros nessa fase. Uma coisa bem legal, ó. A escala representa o papel e a realidade. 1 para 25 mil, cada 1 centímetro no papel, 25 mil centímetros no asfalto, na realidade. Contando, eu tenho 16 centímetros no papel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 centímetros no papel, isso aqui multiplicado por 25 mil, 16 vezes 25 dá 400, 400 mil centímetros na realidade. Eu estou 5 casas abaixo do quilômetro no centímetro, então subindo 4, 5 casas, corto os 5 zeros. 4 quilômetros para ir, 4 quilômetros para voltar, 8 quilômetros por dia. Mas ele fez isso por um período de 5 dias. 40 quilômetros. Letra A. Ok? Muito bom, muito bom. Senhores, agora a nossa questão 4 é uma questão de porcentagem, né? Mas uma porcentagem é uma proporção. Porque quando você escreve, por exemplo, assim, x%, né, nós escrevemos uma razão do tipo x sobre 100. E se a gente bota uma igualdade entre mais de uma razão, a gente tem uma proporção. Então, com certeza, a porcentagem é uma razão de denominador 100. Ora, muito bom. Se a gente consegue ver isso como uma razão, todas as propriedades de razão e proporção também servem para a porcentagem. Bem, contribuinte que vende mais de 20 mil de ações em Bolsa de Valores em um mês, deverá pagar o imposto de renda. O pagamento para a Receita Federal consistirá em 15% do lucro obtido com a venda das ações. Disponível em folha, né, acesse, tá.
Um contribuinte que vende por 34 mil um lote de ações que custou 26 mil, terá que pagar de imposto de renda à Receita Federal o valor de... Olha aqui, ó, o pagamento para a Receita Federal consistirá em 15% do lucro obtido com as vendas. Ele vende 34 mil. Custou para ele 26 mil. Peraí. Ele pagou 26 mil, vende por 34 mil, ele tem um lucro de quanto? Ele tem um lucro de 34 mil. Menos 26 mil, um lucro de 8 mil. E aí diz que a gente tem que pagar a Receita Federal 15% disso. Então, 15% de 8 mil. R$ 1.200. Ok? Bem, rapaziada, por hoje, né? Tá bom? Fizemos aí algumas questõezinhas de razão e proporção. Espero que os senhores tenham gostado e guardado as principais dicas. Um abraço, fiquem com Deus aí.